running back, number 49. You had me from the sidelines and in the back of a Pontiac. Something about that first time that puts your walls up when it don't work out. You're still holding on to it years from now. I bet you probably put my memory in the ground. And I've had a few somebody knows, thought about forever too, but I run away when it gets close to that. And 'cause no matter how far down the road, the crazy thing is I know if you called and said you're missing what we had, I'd come running back. Running back to 18, wonder if that's how you remember me. So dumb, so free. Yeah, sometimes I daydream about running back into you, hometown Kroger. Would it still feel like it did? Just 'cause we grew up don't mean we got closure. Ever since, ever since I've had a few somebody knows, thought about. Hoje é dia de celebrar e acreditar que o amor é tão poderoso que é capaz de juntar duas pessoas de mundos diferentes no mesmo propósito, de amar incansavelmente. Saudamos a todos vocês que foram escolhidos para testemunhar essa celebração do amor. Dois olhares, duas vidas, dois caminhos que se cruzaram, uma só carne e um só coração. Com muita alegria, vamos receber o cortejo nupcial de Railan e Camanda. Definir o amor não dá e
Maravilhoso és para Deus e para mim. Se acaso precisar, podes contar comigo. Precioso és para Deus e para mim. Que a fé de Deus nos faça eternos amigos. Quero ir e vou renunciar. Precioso és para Deus e para mim. Se acaso precisar, podes contar comigo. Precioso és para Deus e para mim. Precioso és para
para mim. Se acaso precisa, podes contar comigo. Boa noite a todos e boa noite especial ao meu amado. Nem, tá tudo bem aí? Estou aqui atrás, esperando as portas se abrirem, com um frio enorme na barriga, mas completamente em paz, pois estou certa que essa é a melhor decisão que eu já tomei. Estou prestes a entrar, acompanhada das duas pessoas mais importantes da minha vida, minha mãe e minha avó. Elas que foram meu primeiro exemplo de amor, que formaram a mulher que sou hoje. Quem cuidaram, protegeram e me amaram incondicionalmente. Elas irão me entregar a você, confiando que você continuará com essa missão e também cuidará e me amará incondicionalmente, assim como elas fizeram durante todos esses anos. Mãe, vó, não se preocupem. Continuarei sendo a menininha de vocês. Em Isaías 41:20 diz: para que todos vejam e saibam e consideram e juntamente entendam que a mão do Senhor fez isso. E sim, Deus está em cada detalhe desse casamento, inclusive nesta data. Como todos já sabem, essa cerimônia era para ter sido realizada em agosto, mas Deus já havia reservado essa data para nós, e aqui estamos. Como sou grata a ti, meu Pai, por ter cuidado de tudo. Você é o nosso convidado especial. Estamos aqui para que o Senhor possa dar a bênção ao nosso casamento e esteja sempre conosco. Estou prestes a entrar e verei tantas pessoas sorrindo para mim e compartilhando essa felicidade comigo. Verei minha tia Aninha, uma segunda mãe, que sei que está com os olhos cheios de lágrimas, vendo sua menina casar. Também sei que meu tio Valbert deve estar emocionado. Ah, calma, Daniel, você não perdeu sua amarela. Verei nossos padrinhos, pessoas tão especiais para nós. Como somos gratos por ter vocês em nossas vidas. Muito obrigado por terem aceitado esse papel tão importante e por ter executá-los tão bem. Verei nossos convidados. Cada um de vocês foi pensado com muito carinho. Obrigado por terem vindo compartilhar esse sonho conosco. Verei a sua família, que agora também será a minha. Aos meus queridos sogros, não se preocupem, vocês não estão perdendo o filho de vocês, mas sim ganhando uma nova filha. E prometemos que logo, logo os netos vão vir. A partir do momento que a música tocar, estarei ao caminho da minha nova vida. Nem quem diria que chegaremos aqui. Que aquele beijo na chuva
levaria os nossos 5 anos de namoro, 9 meses de noivado, e que hoje daríamos esse passo tão importante. Quem me conhece sabe o tanto que eu amo filmes de princesa e romance, e o quanto sonhei em encontrar um príncipe, mas nem nos meus melhores sonhos imaginei encontrar alguém como você. Perfeito? Não. Mas que graça teria se fosse. Obrigada por não medir esforços para me fazer feliz. Te conhecer mudou a minha vida. Com você eu aprendi o que é o amor puro, calmo e verdadeiro. Ah, Raylan, como eu te amo. Obrigada por nunca ter soltado minha mão, por no momento mais difícil da minha vida você estar lá, por ter sido tão forte. A cada dia que passava eu tinha mais certeza que era você e que sempre será. Com você eu vivo meu eterno dorama, e só quem é fã de série coreana vai entender, né, Esther? Hoje é o dia mais feliz da minha vida. Hoje te entrego meu coração para juntos construirmos uma vida inteira. Prometo te amar para que você tenha a mais bonita história de amor para contar, e que comece o nosso Felizes para Sempre. Nem, espera só mais um pouquinho, que eu já estou chegando. Eu te amo para sempre, nós dois. Que domine o pensamento e traga sentido novo. Que tenha paixão, desejo, que tenha abraço e beijo, e seja a melhor sensação. Sacramento do matrimônio, a continuidade do batismo que receberam e a alegria de serem cristãos e cristãs, testemunhando no amor humano o amor divino. O Deus da esperança, que nos dá a plenitude da alegria e da paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Oremos. Ó Deus, que
santificastes a união conjugal, desde a criação do homem e da mulher. Derramai hoje o vosso Espírito Santo sobre estes vossos filhos que se apresentam para se unirem em matrimônio, Railã e Camanda, para que realizem sua vida o mistério do amor de Cristo e da Igreja, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos nos sentar para escutar a palavra de Deus. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, aspirei aos bons mais elevados e vou ainda mostrar-vos um caminho incomparável e superior. Se eu falasse todas as línguas, as dos homens e as dos anjos, mas não tivesse caridade, eu seria como um bronze que soa ou um cálibo que retine. Se eu tivesse o dom da profecia, se conhecesse todos os mistérios e de toda a ciência, eu tivesse toda a fé a ponto de transportar montanhas, mas não tivesse caridade, eu não seria nada. Se eu gastasse todos os meus bens para sustento dos pobres, se entregasse o meu corpo às chamas, mas não tivesse caridade, isso de nada me serviria. A caridade é paciente, é benigna, não é invejosa, não é vaidosa, não é assoberbece. Não faz nada de inconveniente, não se interesseira, não se encoleriza, não guarda rancor, não se alegra com iniquidade, mas se revigora com a verdade. Suporta tudo, crê tudo, espera tudo, desculpa tudo. A caridade não acabará nunca. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Felizes os que temem ao Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes trilha seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos has de viver, serás feliz, tudo irá bem. Felizes os que temem Senhor e trilha seus caminhos. Felizes os que temem ao Senhor e trilha seus caminhos. Tua esposa é uma videira bem fecunda, no coração da tua casa. Os teus filhos são rebentos de oliveira ao redor tua mesa. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes
felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Será assim abençoado todo homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito por João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava presente. Também Jesus e seus discípulos tinham sido convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Jesus respondeu-lhe: mulher, por que dizes isso a mim? Minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos que estavam servindo: fazei o que ele vos disser. Estavam 6 talhas de pedras colocadas aí para a purificação que os judeus costumam fazer. Em cada uma delas cabiam mais ou menos 100 litros. Jesus disse aos que estavam servindo: enchei as talhas de água. Encheram-nas até a boca. Jesus disse: agora tirai e levai ao mestre-sala. E eles levaram. O mestre-sala experimentou a água que se tinha transformado em vinho. Ele não sabia de onde vinha, mas os que estavam servindo sabiam, pois eram eles que tinham tirado a água. O mestre-sala chamou então o noivo e lhe disse: todo mundo serve primeiro o vinho melhor. E quando os convidados já estão embriagados, serve o vinho menos bom. Mas tu guardastes o vinho melhor até agora. Este foi o início dos sinais de Jesus. Ele o realizou em Caná da Galileia e manifestou a sua glória, e seus discípulos creram nele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoe os nossos pecados e nos guarde para a vida eterna. Amém. Nós escutamos 2 textos da Sagrada Escritura. Um muito conhecido, lido muitas vezes, que fala sobre o amor, usando a palavra caridade, para se referir àquelas características que só o amor é capaz de ter. Mas para resumir uma coisa
das que são ditas lá, o amor, na verdade, é sempre uma entrega, por isso não é interesseiro. É, tem, diz lá, né, o amor não é o quê? Interesseira. A caridade não é interesseira. E, claro, tem outras tantas coisas que são ditas lá, mas isso já revela algo fundamental. Todo amor verdadeiro, ele se dá. Todo amor verdadeiro, ele se oferta. E a segunda, e a leitura do Evangelho expressa isso de um jeito muito particular. O amor também, ele só pode, no caso nosso cristão, se realizar adequadamente se a gente tiver na festa da nossa vida Jesus. O Evangelho mostra uma festa de casamento, e nessa festa estava Maria, os discípulos, e estava também quem? Jesus. É como se tivesse a igreja lá. E por isso a festa aconteceu, mas em um momento teve uma crise, faltou o vinho, e era preciso resolver aquele momento difícil da festa. Então a primeira coisa que a gente tem que pegar aqui é o seguinte: na festa da nossa vida, ao amor humano de vocês, esse amor que deseja o outro, esse amor que procura o outro, não pode faltar a vida de Jesus. Se faltar a vida de Jesus, quando faltar alguma coisa para a festa continuar, e não tiver Jesus, vai faltar tudo. Porque, na verdade, a festa ia parar. Não sei se vocês sabem, mas, diferente de nós, né? A não ser que a dona Edinalva vá fazer isso hoje, não sei. Mas, diferente de nós aqui, festas de casamento lá no Oriente, em alguns lugares eles até fazem assim, tanto como no passado, as festas demoravam de 5 a 7 dias. As pessoas bebiam, aí descansavam durante o dia e à noite voltava de novo. Festa no mundo antigo era assim, né? No mundo oriental, judaico, as festas eram longas, imensas. Bom, enfim, mas tirando esse detalhe aqui, a festa também era regada a vinho. E a festa teria parado se Jesus não estivesse lá. A maior parte da festa das pessoas para. Sabe por que que para? Porque Jesus não está o quê? Lá. E tem um detalhe, vocês dois estão casando aqui hoje, né? E eu sempre escuto, até mencionei isso em uma das falas minhas na igreja ultimamente. As pessoas assim, eu casei, né, mas a gente não deu certo. A gente não consegue se acertar, parece que depois do casamento ficou pior. Não, depois do casamento não ficou pior, é porque você casou, só que você leva a sua vida do jeito que sempre levou. Você casou, mas pisou um dia na igreja e nunca mais pisou lá. Você casou, mas você não reza com a sua esposa todo dia. Você casou, mas você, por exemplo, não faz nada do que deve fazer que seja de Deus para o seu casamento ser um casamento realmente santo. Você casou. E que diferença faz isso? Se não tiver Deus? Você foi lá, tirou fotos na igreja, entrou com canções bonitas, mas que diferença fará isso se você não tiver Jesus no meio disso tudo? Se o que foi dito sobre Deus foi somente o que foi dito no dia da cerimônia e não mais? Então o casamento, a festa, porque a festa não é um momento, mas a festa é a própria vida. A vida da gente é uma festa. Só que a maior parte de nós, a festa para, porque falta quem? Jesus. Li esse evangelho para que vocês coloquem na cabeça, mas sobretudo no coração, porque o que a gente entende, mas não desce para o coração, não adianta.
Coloquem na cabeça, mas coloquem sobretudo no coração que a festa sem Jesus para. Sem Ele, para. Sem Ele a gente não faz sacrifício. A primeira leitura fala que o amor se sacrifica, que ele não é interesseiro. Mas que amor é esse? É aquele amor que tem uma orientação. Não esse amor tão superficial que o pessoal vende hoje. É engraçado, a gente vive num mundo que as pessoas falam demais de amor. Quando você fala demais de uma coisa, não é porque tem, é porque está faltando. Amor, amor, amor. Quando as pessoas falam demais de uma coisa, é porque ela não, não é porque, porque, às vezes não é porque tem, é porque está o quê? Faltando. E como falta esse amor, as pessoas vão aí desesperadas à procura de seus amores, mas vão atrás de amores que acabam se tornando ilusões. E o Evangelho faz a gente perceber que é preciso amar. Agora, o amor do qual fala Paulo é o amor que se sacrifica. Se ele não é interesseiro, ele, portanto, o quê? Se sacrifica, ele se dá por completo. E o que significa isso, lembrando de novo da festa? O que foi que o mestre Sala falou quando ele provou o vinho que veio do milagre? Que o vinho era o quê? Bom e melhor do que o anterior. E há um detalhe muito importante nessa história do mestre Sala, que diz que o vinho é melhor do que o anterior. Sabe qual é o detalhe? É que com Deus tudo sempre melhora. Sabe qual é o detalhe? É que naquela festa tinha aquilo que é a prática de cada um de nós. Sabe qual é a nossa prática? Quando a gente quer uma coisa, a gente faz bem. Você vai lá trabalhar num lugar e você trabalha o melhor possível. Quando você consegue um emprego, você começa a ratear. Você quer alguém, você faz o quê? O melhor possível. Depois que você consegue alguém, você começa o quê? Ratear. A lógica dessa festa, que o mestre Sala falou, e esse é o detalhe que as pessoas não percebem, é exatamente a mesma lógica do mundo. Qual é a lógica do mundo? Dou o melhor. Na hora que todo mundo acha, na hora que todo mundo já está seduzido pelo que eu dei, aí eu dou o pior. O mundo funciona assim. Naquele casamento ia funcionar daquele jeito quando o vinho acabou. É tanto que ele diz assim, todo mundo, olha o que, é que ele falou, o que, é que o mestre Sala falou? Todo mundo serve primeiro, né, o vinho bom, e quando todo mundo está com a cara cheia, que é, quando, boca de bêbado não faz diferença de bebida, pode ser uísque, pode ser vinho envelhecido 100 anos, ou ser só, né, o Dom Bosco, é a mesma coisa, bêbado bebe qualquer coisa. Não precisa ser um vinho fino da França, pode ser o vinho de qualquer boteco sujo que a gente encontrar pela frente e ele bebe. Aliás, um alcoólatra, já vi casos dramáticos de alcoólatras que bebem, sabe o quê? Se ele não tem dinheiro para comprar nada, ele toma até, adivinha o quê? Perfume, porque tem álcool. Tem gente que chega a esse nível. Mas a festa lá do Jesus diz assim, olha, primeiro todo mundo serve o vinho o quê? Bom, quando todo mundo está embriagado, serve o vinho ruim. Essa é a nossa lógica. Sabe por quê? Um dos motivos que o nosso mundo é um mundo que não dá certo? Porque a gente é interesseiro. O que a gente oferece é interesseiro. A gente oferece para poder cativar o outro e depois, quando o outro está cativado, a gente desleixa. A gente não oferece mais o melhor. Essa é a lógica do mundo, mas não pode ser a lógica de vocês, não poderia ser a lógica dos que têm fé, não poderia ser a lógica nem o jeito de ser daqueles que realmente amam. Quem ama, ama bem hoje e quer amar melhor amanhã. Se você não ama melhor amanhã, porque você não ama, você se tornou alguém que quis só criar uma espécie de arapuca, armadilha para alguém, para poder pegar essa pessoa, reter para si e depois torná-la ou torná-lo seu escravo, escrava. Mas essa não é a lógica do amor cristão. E quando Jesus transforma a água em vinho,
ele dá no primeiro sinal que ele fez em Caná, com a transformação da água em vinho, a primeira mensagem importante para um mundo tão triste. A primeira mensagem é: vocês vão ter que ter um amor de verdade, não interesseiro, que se sacrifica, que se doa. E se vocês deram o melhor hoje, vão ter que dar o melhor o quê? Amanhã. Por isso que todo mundo escutou, e vocês vão continuar escutando, porque isso não se cura fácil. O fulano de tal era assim e agora é assim. Quando a pessoa diz isso, ela está reclamando que ele era bom e depois se tornou o quê? Ruim. Deu o melhor e se tornou o quê? Ruim. Então, a escolha de vocês hoje não é só se casar, é crescer no amor. Se não cresce no amor, não dá certo, não vale a pena. Um amor que não cresce, ele morre. Um amor que não cresce, não se aperfeiçoa. Um amor que não cresce, não doa o melhor, doa depois o pior. E o vinho de vocês tem que ser o melhor vinho. Mas para acontecer o milagre do vinho melhor, não pode faltar Jesus na festa. Essa é a questão. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. O casal, neste momento, vai manifestar o seu consentimento pelo diálogo, a disposição em relação às exigências do matrimônio, e vão expressar seu sim um ao outro, conscientes daquilo que a igreja lhes pede, do amor que devem devotar um ao outro e dos compromissos que são, na verdade, os compromissos marcados pela fé no dia deste matrimônio. Caros noivos, Railan e Camanda, na presença do ministro da igreja e de toda essa comunidade, muitos dos quais cristãos, a união matrimonial de vocês vai ser marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo hoje abençoa o amor conjugal de vocês, já tendo consagrado a vocês pelo batismo. Vai enriquecê-los agora com o sacramento do matrimônio, para que sejam fiéis um ao outro no seguimento de Cristo e a todos os seus deveres. Pergunto então a vocês, Railan e Camanda, vocês vieram aqui para unir-se em matrimônio, diante da igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazem? Sim. Sim. Abraçando hoje o matrimônio, vocês prometem amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometem? Absolutamente sim. Sim. Estão dispostos a receber com amor os filhos e filhas que Deus lhes confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Convido vocês, então, a ficarem de frente um ao outro, a se darem as mãos e afirmarem a sagrada aliança do matrimônio, manifestando publicamente o seu consentimento. Eu, Railan, recebo você, Camanda, como minha esposa. E lhe prometo ser fiel, amar e respeitar você, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Amém. Eu, Camanda, recebo você, Railan, como meu esposo. Lhe prometo ser fiel, amar e respeitar você, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Amém. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso,
confirme e abençoe no Cristo este compromisso que vocês manifestaram perante a igreja. Ninguém separe o que Deus uniu. Digamos todos, graças a Deus. Graças a Deus. Vamos acompanhar agora a entrada das alianças e a bênção sobre elas, que simbolizam o amor recíproco, a entrega do Railã e da Camanda na fidelidade um ao outro. Fizeste aliança com o vosso povo, abençoai hoje, neste instante, Railã e Camanda, e santificai-os no seu amor. Que estas alianças sejam sinal de amor e fidelidade na união conjugal, e lhes recordem sempre a sua promessa. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Nós vamos dizer: o amor do nosso Deus os mantenha sempre unidos. O amor do nosso Deus os mantenha sempre unidos. Acredito na força do amor, santificado pelo sacramento do matrimônio. Camanda, essa aliança é sinal de que amo você e lhe serei fiel. Que Deus me ajude a viver e a cumprir essa promessa. Em nome do Pai e do Espírito Santo. Amém. Acredito na força do amor, santificado pelo sacramento do matrimônio. Railã, esta aliança é sinal de que amo você e lhe serei fiel. Que Deus me ajude a viver e cumprir esta promessa do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que Deus vos abençoe e vos guarde. E agora nós vamos, diante desse mesmo Deus que os trouxe aqui para se unir em matrimônio, elevar a Ele nossas preces por vocês e por toda a família, né, que traz vocês para essa união e para selarem esse amor. Irmãos e irmãs, confiantes na misericórdia do Senhor, apresentemos nossas preces, dizendo: Senhor, escutai a nossa prece.
Senhor, escutai a nossa prece. Pela Igreja, a fim que seja o sinal de amor de Deus entre todos os seres humanos, nós roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por Railane Camanda, para que chegue a felicidade plena, nós roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que conceda a Railane Camanda a graça dos filhos e a alegria de edificarem no amor ao selar, nós roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos pais de Camanda e Railã, para que Deus os recompense por todo o bem que fizeram pelos vossos filhos, nós roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que os jovens sejam iluminados pelo Espírito Santo de Deus na escolha e na decisão de sua vocação, nós roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos casais aqui presentes, para que, tendo participado dessa celebração, se sintam renovados no amor e na união, nós roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos doentes e todos os que sofrem, pelos idosos e abandonados de nossa sociedade, para que sintam-se acolhidos e amados pelos casais cristãos, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que não falte a este novo casal o trabalho, a moradia, o sustento e a solidariedade dos amigos, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos falecidos das famílias de Railã e Camanda e de todos nós aqui presentes, para que Deus os tenha na paz, nós roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor nosso Deus, que amais todas as pessoas e desejais a verdadeira felicidade, escutai as súplicas dos vossos filhos e filhas, que eles vos procurem vivendo sempre no vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sobre os dois, nós vamos pedir agora a bênção nupcial. Não vou pedir para eles se ajoelharem, porque, né, é mais difícil para a Camanda devido ao problema que ela teve no passado. Então, vamos levantar as mãos para o casal, acompanhá-los com essa oração, meditando as palavras que serão ditas, querendo que estas palavras se realizem com toda a profundidade e alegria na vida deles, e que sejam essas palavras as nossas intenções. Pai de amor, ao criar a pessoa humana à vossa imagem, homem e mulher os criastes, para que unidos num só coração e numa só carne, cumprissem na terra a sua missão. Para revelar o vosso plano de amor, quisestes anunciar no amor do esposo e da esposa a aliança que fizestes com o vosso povo, e no matrimônio dos vossos fiéis, elevado à dignidade de sacramento, manifestais o mistério da união e amor de Cristo e da Igreja. Abençoai agora estes filhos, estendendo sobre eles vossa mão protetora. Derramai sobre Railã e Camanda a força do Espírito Santo. Concedei-lhes que, pelo sacramento do matrimônio, comuniquem entre si os dons do vosso amor, e sendo assim um sinal da vossa presença, se tornem um só coração e uma só alma. Concedei-lhe também que sustentem com seu trabalho o lar hoje fundado, e eduquem seus filhos segundo o Evangelho, a fim de participarem da vossa família no céu. Dignai-vos derramar vossas bênçãos sobre esta filha Camanda, para que, cumprindo sua missão de esposa e mãe, aqueça o lar com sua ternura e adorne com sua graça. Acompanhai também com vossa bênção esse vosso filho Railã, para que cumpra com fidelidade e carinho os deveres de esposo e de pai. Enfim, ó Pai, concedei a Railã e Camanda, que hoje se uniram na vossa presença e ao aproximar-se da vossa mesa, a graça de participarem um dia da festa das bodas eternas no céu. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Rezemos agora com muita fé a oração que o próprio Cristo Jesus nos ensinou.
Pai nosso, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Irmãos, hoje Railan e Camanda, pelo sacramento do matrimônio, vocês se uniram também a Jesus e são chamados a viver e testemunhar o amor mútuo, o amor de Cristo da Igreja. A Eucaristia que vocês recebem hoje é força para que numa entrega mútua e de doação aos filhos e filhas possam servir também a todos os irmãos. Por isso, são convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, ele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Tendo participado da vossa mesa, nós os pedimos, ó Deus, que Railan e Camanda, unidos pelo sacramento do matrimônio, unidos por vosso Espírito Santo e animados, possam viver e testemunhar no seu lar e no mundo o amor que vosso Filho nos revelou. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Os dois já podem se aproximar aqui para assinar, né, esse documento que formalmente significa a união de vocês e assim também os pais. Quando nós trocamos o primeiro olhar, o meu coração... Vamos então pedir a bênção sobre o casal, pedindo a bênção que os envia, né, como um casal no mundo, para viver nessa alegria e nessa paz da união que hoje celebraram. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Jesus Cristo, que participou das bodas de Caná, derrame suas bênçãos sobre vocês, seus amigos e parentes. Amém. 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 O Cristo que amou a sua igreja até o fim, derrame continuamente o seu amor no coração de vocês. Amém. O Senhor faça de vocês testemunha da sua ressurreição e lhes dê esperar com alegria a felicidade prometida. Amém. E a todos vós hoje aqui reunidos, de modo especial sobre o Railã e a Camanda, abençoe o Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. O casal pode dar um beijo de paz, de amor, e ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Recebe essa aliança, sinal de Deus conosco, sinal de que será pra sempre. To do is ask, and I'd come running back. Makes me forget the pain.
Cristo.